Fala galera, mais um vídeo aqui do Loud Free Fire, mano. Olha só a tropa que tá em peso aqui na arena. Loud DBG aqui no SP Market em São Paulo, no shopping. Do meu lado esquerdo tem aqui os emuladores da Noise. Do meu lado direito temos aqui os mobiles da Loud e da LBF. Galera, seguinte, teve um vídeo no canal aí, mobiles no emulador, emulador nos mobile, e os caras meio que, mano, mexeram, cutucaram a onça com vara curta, mano, porque os caras perderam, foram oprimidos. Não. Acabou. Foram oprimidos. Nem jogou no mobile, foi 2 6 a 6. 2 6 a 6. Tu joga de jogo achado, parceiro. Nós nem jogamos no mobile, mas nós também não jogamos no emulador. Não, mas você deu pra perceber. E o Noda joga achado, Eu não parceiro. joga achado, percebeu? Mas o Noda e o Brabox passavam pela gente, virava 3K, meu Mas o parceiro. da Cruz também tava bom, o Tuzinho tava bom Não, também, mano. Tava Não, bom. aqui era uma pra Deus de vez em quando, meu parceiro. De vez em Rapaziada, seguinte, então a gente trocou alguns jogadores, quem participou do último saiu, entrou aqui JJ, Vini e Cronos que não estavam E jogando. lembrando que também tem um méritozinho meu que eu saí, veio o Brabo e o Brabo Ele carregou. Se fosse tu, vocês iam tomar. Mano, A primeira, ele matou 14, sozinho. Ele matou 14, boneco. Ele matou 14. rapaziada, deixa o likezão aí, inscreve no canal Loud Free Fire, vocês pediram, tamo gravando aqui na madrugada na arena, mano, pra vocês, arena fechada. 4 horas da manhã. 4 da manhã, só bora. Sorte aí, viu? Eita, papai. Não passando à esquerda já. Já vi. Banheirinho, deitado no banheirinho. Tem um full esquerda contigo aí, Will. Ó, 2 esquerdos, um atrás. Tem capa da esquerda miado, muito miado da esquerda. Ei, João, é tu que tá à esquerda comigo? Não, tô atrás. Tomei costa. Costa, Zuzinha. Tá rushando em mim, Thor. Na onde? Banheirinho, deitado no banheirinho. Deitou um. Derrubei Cronos. Bora, meu filho. Só tem um. Olha os mobilezinhos, como é que tá indo, pai? Surgência aqui na frente. Ó o personagem. Will, vamos avançar aqui no meio. Eu tô... Bora, puxa gelo. Ó, um avançou meio. Bate comigo. Bate miado. Deitei. Chegou outro, Will. Melhor do mundo. Vambora, mano, dá peito, meu time. E aí, da Cruz? Zero de dano, porque... Ei, tá faltando eu, time, tá faltando eu. Tá nervoso, da Cruz, tá nervoso. Ganhei X1 de 12 no Turzinho. Acabou tá sonhadinho, acabou, eu usando. Ó, tô de dentro. Vai te ter respeito com esses caras. E na esquerda, Thor. Deitei um. Que isso? Caraca, mano, quem é que tá marcando o meu aí? Deitei. Direita. 2, 3. TKB1. Cruzinho comigo. Derrubei um. Caramba, mano. Bora, meu time. Vamos ganhar isso aí, vamos ganhar. Aí, mano, na moral, como é que os caras passou no meio aí? Ninguém viu, pai. Nem já. Ninguém direita. Entrou na casa, se pá. Tem capa em um. Tô tomando rosto. Deitei um. Fala, garoto. Olha, eu dei muito capa nele. Ó, correndo atrás de ti, Vini, atrás de ti. Vini. Aonde? Dei capa. Baque miado. Estourando gel, Thor. Tem 3 me mirando. Vamos com o Liturzinho, tá sozinho aqui. Bora nele. Vai, engole o Turzinho. Tá rilando aqui, relaxa. Um tiro. Então, Will. Baque comigo marcado. Relaxa.
Isso, tropa. Salvando. Não para, não para. Vai rushar em mim, vai rushar em mim. Tirou. Não tirou. Bora, mano. Bora, mano. Round gun. Isso anima mesmo. Fica sem falar, assim que eu gosto. Não fala nada não. Nem grita muito não, viu? Nem grita. Bora, tem no meio. Vou marcar aqui da... Peraí. Tô com o crono. Marcado um que passou pra direita. Tô com o Will. Direita, mais direita. Aí já bate. Não, assim não. Dei capa nele, tá perdidão. Tem mais um comigo, tropa, vem. Boa. Sou eu. Treme não, seu Foi bom, bora. Nós começa a matar, o time cresce muito, mano. Dá não, mano. Vamos, meu time, nós abrimos 2x0. Bora. Ó, não vi ninguém esquerda. Dando bala. Esquerda, vi 2. Avançou 3 esquerda, 3 na esquerda. Avançada, dei 2 capas. Vou parar a mira aqui na madeira, eles estão avançando esquerda. Beleza, vi 3 esquerda também. Tem 2 esquerda, um celeiro e um full direito. Um árvore. Que árvore? Lá da árvore da esquerda. Baque mais um, 2 comigo. Dei pro capim 1. Colhe da direita, só. Tem marcado. Tenho marcado. Marcado aonde? Tá na garagem. Costa minha, tem um esquerdo. Só tem 2 na direita. Ó, um me marcando na casa. Deu de celeiro. Pega do celeiro os dois aí, mano. Relaxa. Lá do outro lado, Valtur. Lá do outro lado, na nossa casa. Tá aqui. Eu sou muito bom. Nunca joguei no iPhone na minha vida, tô amassando vocês, filho. Esquece, pai. Fala muito não. 4x2, por favor, silêncio. Virou clipado, vai pro highlight. Fala pro highlight. Um na direita. Tem um negativo da direita aqui, negativo da direita tem. Tem um direita solo comigo. Tem esquerda em mim, 4. Fica atento. Não... Eu não tenho visão, não. Esquerda e um na esquerda. Tu, joga por debaixo aqui, tu. Tem um na caixa aqui na minha frente, embaixo. Quebra o jogo de cima. Olha pra mim. É satisfatório, parceiro. É satisfatório mesmo. É assim que eu gosto. Não, achei que o Crono tava trocando com o cara, tava não, pô. Vou subir, Will. Atrás do gel, tu. Joga neles. Cuidado que tem dois. Aqui. Tem um lado, João. Tuzinho vai matar de lado. Um tiro embaixo, Bora. Vem um tiro. Vem em mim. Detei. Tem 2 aqui, Will. 2 no meio. Tá no caixote, Will. Caixote marcando você, de 12. Por assim. Tu treme. Eu sei que tu treme. Eu sabia que tinha 2 lá não, mano. Eu também não tá falando nada, pô. Bora. Vou pegar uma 12, mano. Eu acho que vocês fizeram os dois únicos rounds de sempre, meu parceiro. Vai vir tudo esquerdo, pá. Caraca, já tô felizão, mano. Nunca joguei no iPhone, tá amassando, matei 4 já. Eu vou parar a mira na madeira aqui, Will. Para a mira mesmo. Olha para a mira mesmo, é que tá tremendo, hein. Não para, vem comigo, 4. Não para, vem comigo. Raja lá do fundo. Marquei o meio. Pega aí, Luio. Raja lá do fundo. O dele. Sai, Tuzinho. Preciso de ajuda. Quebrando o gelo dele, João. Deitei ele. Deitei um aqui. Tá salvo. Claro, você já. Só morre, fi. Matou daqui, tu? Caixa madeira. Amassa? Tem muito tiro nele. À direita. Tem marcado. Opa nele, Will. 101 de capa. Vem comigo. Tô parado, filho. Meu já sumiu.
Deitei esse aqui, deitei esse aqui, deitei esse aqui. Vini, Vini. Ele treme. Não vai jogar, não vai. Meu Deus do céu, cara. Bora, time. Bora, mano. Eu tô direito, tô com o Crono. Já me viram aqui no meio, vou recuar, velho. Tem quantos? Dois no meio. Tem monte aqui. Eu tô solo, me ajuda. Tem quantos, Tur? Tem comigo, muito, cara. Chegando. Já tá avançado aqui, ó. Tá sozinho, Cronos. Tá sendo rushado sozinho. O Baco tá vindo aonde? Dei 3 capas, deitei um, tu. Tem capa do outro. Costa, John, amassa, John. Costa. Deitei o Costa. Deitei o baque. Ó, tem mais 2 vindo. Dentro, o tiro. Vou direito, vou ver se ele vem. Não, vamos esquerda, Vini. O Will vai pegar a esquerda. Ó, um foi esquerda, 2 tá indo esquerda. 3 esquerda, eu acho. Vem, Tur! Tem ajuda, pai? Ah, Vem então, que o pai é o pai. tá somando tudinho aqui na direita, hein? Beleza, boa. Aí é só um. Aquela dança, pai. Os 2 vêm me finalizar, tá os 2 comigo me finalizando. Ah, faz bandeirão depois que foi salvado, né, safado? Tá avançando aí, Cronos. Ah, vai salvar onde, Cronos? Tá em choque, Cronos. Tu tá em choque, Cronos. Pelo amor de Deus, meu parceiro. Fala menos. Ó, eu tô feliz demais, joguei no iPhone, pai, e ainda amassei. Matei 6, 3k de dano. Tô Mas feliz. aí, rapaziada, o que aconteceu, velho? Mano, eu já fiquei feliz, já tô falando, mano. Mano, eu fiquei muito feliz, cara. Claro, mano. Que isso, velho. Não, nós começamos na vantagem, mas aí, né? Começamos a perder. Perdeu. A mesma fúria do Vini que me motivava era que me entristecia, porque eu pensei, mano, se os caras levar pro coração isso aí. Mas foi bom, Só uma palavra, lógica. Deu a lógica? Aí, vai pegar o rock, vai ter uma revanche aí. Quando nós jogamos no emulador e você no mobile, né? Deu a lógica. Vocês foram Quer dizer que é o quê? Quer dizer que é o Foi quê? 7-3. Mano, foi disputado, na hora que eu vi 2x0 eu falei, temos um jogo, o negócio vai ficar louco, mano. Depois foi só spam. Aí a gente começou a acostumar ali com o mouse, pá, tranquilinho. Foi da hora, mano. Da hora, mano. Rapaziada, então estoura o likezão aí, mano, se inscreve no canal se quer mais vídeos aqui na arena, chamando outros convidados, talvez, igual a gente tava conversando aqui nos bastidores, outros times. 4v4 insano, Cyber Leite. Imagina um apostado aqui, mano, traz o dinheiro aqui na hora, ó. Eita, casa na hora. Na hora. Bolão assim, ó. Chegando como? Então é isso, galera, deixa o likezão, se inscreve no canal, Loud Free Fire.